Gente, eu preciso agora que você olhe aqui para a tela da RIC Record TV, porque nós vamos até a PR-423. Que PR é essa? É uma ligação entre Campo Largo e a cidade de Araucária. É uma estrada muito usada para a produção ali de algumas empresas que têm derivado de petróleo, que saem da refinaria. E deu um acidente gravíssimo envolvendo um caminhão carregado com piche, um bitrem. Olha a pancada. Não é um bitrem, não. É só um caminhão grande carregado ali com piche. Um ônibus e um táxi. O taxista acabou morrendo num acidente. Foram mais de 8 horas de trabalho das equipes do Corpo de Bombeiros. E, de novo, fogo na rodovia e tragédia acontecendo. Põe no ar. O motorista deste carro branco diminui a velocidade e tenta atravessar a rodovia. Ele é atingido por um caminhão e jogado contra o ônibus, que segue no sentido contrário. Repare que o ônibus pega fogo. O automóvel é um táxi e era dirigido por Antônio Mica, de 66 anos. Ele não resistiu. Nós tivemos 3 vítimas no local, sendo 2 praticamente sem ferimentos e 1 que veio a óbito. O ônibus foi destruído pelas chamas e ficou no meio da PR-423, em Campo Largo, município da região metropolitana de Curitiba. O motorista do ônibus conseguiu escapar do fogo, sofreu apenas ferimentos leves e foi levado ao hospital. Mais de 8 horas depois do acidente, o Corpo de Bombeiros acaba de resgatar o corpo do taxista. O carro e o caminhão seguiram por aproximadamente 100 metros e caíram nesta ribanceira ao lado da PR-423. E apesar dessas imagens, o motorista do caminhão sofreu apenas ferimentos leves. Foi levado ao hospital e está fora de perigo. O trabalho de resgate mobilizou equipes do Corpo de Bombeiros. Elas chegaram ao local no final da tarde e só saíram durante a madrugada. Nós tivemos um grande apoio ali das guarnições de Campo Largo, de Araucária, também do pessoal da Defesa Civil Municipal, da Polícia Rodoviária Estadual, da própria empresa ali que prestou as medidas necessárias, né? A gente conseguiu fazer a remoção dessa vítima do local do acidente. Os motoristas que vêm desta rua para acessar a PR-423 encontram a base da lombada eletrônica. E isso claramente dificulta a visibilidade e também pode ter motivado o acidente. Os acidentes aqui neste local são frequentes, infelizmente. O trevo é conhecido como trevo da morte pelos moradores da região. As lombadas eletrônicas atualmente não funcionam. Muitos motoristas sabem disso e passam sem reduzir a velocidade. O radar não funciona, é um redutor, né? Mas está desativado, está travado ali, como vocês podem ver, né? Então aí o pessoal pega e uns param, uns não param, foi o que nem aconteceu o acidente de hoje. Mais uma vítima, né? Teve que morrer mais uma pessoa. O taxista deixa a mulher, os 4 filhos e 7 netos. Um inquérito policial foi aberto para apurar as causas do acidente.